vim aqui pedir 45 segundos da atenção de vocês para falar do patrocinador Alura. Estamos fechadão com ele mais uma vez por 6 meses, beleza? Você é fã do Kese? Terá 10% de desconto para estudar na Alura. Tem o pacote Plus, que você vai ter acesso a todos os cursos da plataforma. Tem o Pro também, que você vai ter a mais, além desses todos que eu falei do Plus, vai ter o Alura Língua, incluindo o curso de inglês para devs, que é a galera da turma da programação, né? Na Alura você tem acesso a centenas de cursos. Você deve estar se perguntando a quais eles, né? Programação, front-end, data science, DevOps, UX design e mobile. Ainda não é aluno? Matricule-se agora. Quem quiser lançar a brabia, não perca tempo. Link na descrição, rapaziada. Lance abre nervosa. Tem um negocinho pra eu mandar aqui, ó, mano. Tô no projeto engordar, né, ó. Negocinho aqui depois do café da manhã, ó, mano. Daqui a pouquinho eu vou dar uma crocância. Hoje rola um Eco Jungle, mano. Acho que hoje eu vou vir tryhard igual ontem, tá ligado, velho? Vou jogar com esses bonecos aqui, ó, velho. Eu vou ver se eu pego pra jogar com um boneco até perder. Aí quando perde, troca, tá ligado? Eu acho que essa tática funciona aí, mano. É um esquema aí, tipo a roleta, né? Mano, meu time tá ruim, hein, galera? Que time horrível, mano. Ash Sup não, mano. Ash Sup não ganha no meu time, velho. Ash Sup não ganha comigo, família. Só avisando qualquer coisa. Eu nunca ganhei com Ash Sup no time. É mó brisa. Calma que daqui a pouquinho nós vemos isso aí. Opa! Nice. Caralho, resposta rápida dele, hein, mano. Não vem não, Paicão, não vem não, Jean, não vem não também. Caralho, foi pico o Ziggs sair vivo, hein, mano. Gostei, velho. Geralmente tem gente que não flasharia ali não, tá ligado? Os caras preferem poupar flash, velho. Mano, não vi onde o cara deu lixo, velho. Trolei, velho. Onde será que um Lecim ia startar, hein, mano? E aparentemente não foi no... Ah, não, não foi no head dele, tem um ward só. Era uma boa ter ido mid, velho. Na real, eu acho que eu vou mid, velho. Pera aí, velho. Na moral. Olha eu, hein, galera. Olha eu, velho. Isso aqui só dá certo se o Ziggs apertar aí, tá ligado? Tô perdendo um baita tempo, mas tudo bem. Tô descendo, tô descendo. Relaxa que nós ganhamos isso aí, velho. Perdi um baita tempo, mas tá tudo certo. Só mata que eu tô tancando. Tudo nosso, nada deles, galera. É o jungle que vai gankar cedo, proativo. Pode reparar que o Lecim também fez 3 campo gank, tá ligado? Esse é o novo LOL. Ó, fiquei mid no começo pra dar proteção pro Ziggs, funcionou. Ele deu dano no cara, né? Não morreu. Agora o Lecim pode querer ir reto mid, velho. Acho que eu vou permanecer aqui. Beleza, galera. Beleza, mano. A gente ganka cedo no early game, mano. E depois vai estar a catapa pra comemorar, ó. Merda. Tá morto e eu vou embora. Se eu tomar esse grab, eu tinha morrido junto, viu? Esse Lecim tá querendo pagar de gatinho, mano. Vou base não, hein, mano. Vambora. Gostei, galera. Gostei do meu impacto early game. Heimer, você tá em maus bocados, viu, amigão? Com medo de flashar não, fi. Isso aqui nós perde, hein, galera. Mas vambora, vambora. Perde o caralho, perde o caralho. Se o Jean tiver sem flash, tá morto. Nossa, que delícia de equipe, galera. Que delícia, velho. Não, na moral, que gostoso, velho. Galera, dá pra falar que aqui acabou, hein, mano. Nem dei base ainda, ganquei cedo. Dei cover, tá ligado? Já tô sentindo que eu sei o que eu tô fazendo aqui, mano. Peraí, só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai! Será que esse cara morre? Tá, o time dos caras ainda tá proativo, hein, mano. E o top ainda não foi impactado, né? Vou meter o louco aqui. Ó, foi pegar a fruta. No seu tempo, Irelia, no seu tempo. Deu bom, né? Vambora. Deu bom, nem reclama, mano. Por favor, dê tempo, por favor. Nice, sup. Acho que eu posso gankar top, velho. Eu tenho vantagem de XP no Lecim, tá ligado? Dá pra continuar ali. Ah, não, na real que o cara flashou, né, velho? Caramba, galera, que gostoso que tá sendo eu ter aprendido esse novo meta, mano. Sério, velho. Mano, eu tive que jogar, sei lá, velho, trocentas partidas pra entender esse novo meta. Não, dá a volta aí, Zigão, não me compromete, não. Resumindo, galera, quem é jungle aí, você não pode mais fazer full clear, mano. Não pode, velho, se você é jungle. Fazer full clear tá nerfado, tá ligado? Peraí que eu preciso concentrar. Calma. Então barato é você gankar cedo, tá ligado? Ganka cedo, vambora. Marcha, sem medo amanhã. Aqui eu vou base. Talon é bom? É, mano. O que que ele é, né? Ele é um assassino, mano, que mete bala. Só que você tem que saber combar, né? Tem que saber o dano. Mano, olha a minha bot lane, que sensacional. Ai, matou? Eu continuo fazendo full clear? Então, dá pra fazer, tá ligado? Esse padrão ainda dá. Mas se você cair contra um... Piu-piu, você pode continuar fazendo aí o full clear, mano. Mas se você cair contra um jungle ativo que vai gankar cedo, fudeu, tá ligado? O cara conseguiu snowballar, azedou. Tô indo aqui, amigão. Reto na treta, hein, tropa. Dá uma latidona aí, Kenzo. O Enem é latido, né, Dog? Você deve ter ficado decepcionado, né? Mas esse sou eu, beleza? Deixa eu tacar arauto pra você, amigão. Eu percebi que você quer arauto. Pega esse arauto aí, pega. Pega pra você, arauto. Mais um mês, morre não que eu tô chegando, Pô, os caras lá já desanimou, né, mano? Já largaram o mouse, tão desanimados já. Só eu roubando a wave dos Ziggs aqui, né, mano? Deixa eu parar de fazer isso. Eu queria muito levar essa torre com o Zigão, mano. Vambora, Zigão, vamos levar isso aí, se tiver W. Vambora, família! Maceta, maceta! Boa. Pô, daí 500 de gold pro Ziggs. Pro Ziggs não, pro Fizz não foi bom, não. Deixa eu ver. AD. 4 anos na AD e o Fizz dá outro ataque. Tab Ninja. Faço Eclipse. Talvez eu faça Rex Drinker aí por causa desse Fizz, né? Mas talvez. Bem, talvez. Só se precisar mesmo. Irelia, nós está titelando, viu, Irelia? Vamos ver. Kezinho no cara, auto-ataque. Ai, quase, mano. Kese, eu só não faço full clear quando cai um Nunu ou uma Elise. Daí eu esquipo a pedra mesmo e já parto pro gank nível 3. Tu faz isso sempre? De fida ou não, mano. Eu não esquipo o golem, não. Eu pegaria os 3 campos em cima mesmo e sei lá, ia dar um flash mid, tá ligado? Aí depois só ficava na parte da onde eu tenho o farm no early game, tá ligado? Se desse pra gankar, gankava. Pô, deixa eu fazer dragão porque esse jogo não teve até agora, né? E nós está ganhando, tem que aproveitar, ó. Deixa bater no dragão. Mano, eu acho que eu tinha que estar onde meu time tá, hein, mano. Ou eles que estão trolando, né? Deixa eu ver. Eu acho que eles estão trolando. Aquela trollada clássica solo kill, né, ué? Ah, mano, cadê esse assim, velho? O cara não quer farmar, mano? E se eu tacar uma fumaça no seu pé, fião? Aonde ele aperta R? Beleza. Beleza, quanta trap. Ó, a Irelia morreu pro Fizz também, né, velho? E aí, Fizz, você vai dar base aonde, velho? Meu time tá querendo continuar macetando o mid, velho. Opa, e ele ficou, ó. Então eu não vou mostrar ainda, não. Gastou o E. Passei numa pink. É só dar um W nele que eu ganho assistência, vamos ver? Por favor, torre, fala que você vai conseguir. Ah, mano, olha o chase que eu vou dar nesse cara, mano. Se Vocês estão ligados que eu não vou matar ele, né? E a truque nem vale a pena dar esse chase, velho. Mas foda-se, né? Aqui, família! Alguma alma caridosa? Aqui, mano! Mano, foda-se. Macha. Ele pulou aqui, certeza. Ah, mano, sai fora, velho. Ah, acabou. Bem jogado, hein, galera. Esse aqui é o Greivão que ganka cedo, mano. É só gankar cedo, mano. Você gankar cedo, já era, mano. Tá bom, tem Mister não. Olha lá. Deixa eu ver o dano aqui. Vou honrar quem? Vou honrar a Irelia aqui. Jogou direitinho no começo, né? 20 pontos no mestre. Ó a piroquinha. Tá bom, 38 pontos e subindo, hein, galera. Vamos pra próxima aí e let's go, né? Free win, fi, prontos, olha lá. Não, nós pegou o esquema, mano, já era. Agora já era, eu peguei a porra do esquema, mano, pra subir dinheiro.